Olá, amigos e amigas, que a paz do Divino Amigo Jesus nos envolva, nos favoreça, hoje e sempre. Neste momento em que nós buscamos o caminho de uma interiorização para falar com Deus, para falar com Jesus, com os bons espíritos, rogando a todos eles que nos auxilie nesse trabalho de irradiação de boas energias, para que nós possamos dar a nossa parcela de contribuição para um mundo melhor, para um mundo de paz. Inicialmente, busque visualizar ou imaginar uma luz branca intensa descendo sobre você, envolvendo todo o seu ser, da cabeça aos pés. É uma energia calmante, tranquilizante. É uma energia divina de cura que vai, ao percorrer todo o seu ser, melhorar todo o funcionamento do seu corpo, desfazendo as energias deletérias, lhe acalmando e lhe proporcionando recuperação de saúde ou cura, se estiver doente. E você sente o influxo dessa energia, o fluxo dessa energia percorrendo todo o seu corpo. E uma profunda sensação de confiança, de paz, toma conta do seu ser. Para que você, nesse instante, irradie esta energia em direção a todos os seus familiares, seu lar, pessoas amigas, visualizando ou imaginando essa luz que sai do seu coração em direção ao coração de todos eles, acalmando, tranquilizando, pacificando. Sinta essa luz se irradiando do seu coração para todos. E após irradiá-la para os seus, irradie essa energia também para o mundo, para que ele encontre o caminho da paz. Para aqueles que sofrem com o monstro da guerra, que possamos agradecer ao Divino Amigo Espiritual Jesus por tudo que tem feito por nós e que Ele possa nos envolver a todos no manto do seu amor, da sua misericórdia e da sua paz, favorecendo-nos com uma noite tranquila de repouso, de refazimento. Fiquemos todos em paz.